bem louco, mano. Início da rodada. Granada! Pode comer? A marcação de put. Marca direito aí com a marca de gol. Não teve gol. Inimigo atingido. Nossa. Eu tenho que avançar. Também, tem que matar um. Caralho, a equipe Bravo venceu. Atira e trava. Só parece a garra. Meu Deus, hein? Início da rodada. Também. Perdi. Marca esquerda. Cai no... Pô, ninguém veio buraco. Ninguém veio buraco. Caraca, três aí. Pô, tava marcando na área. Ah, mas é que. Volta um, marca um grotinho. Volta um, marca um grotinho que eu vou ficar no buraco. Então, eu vou marcar esse aqui. Matheus, você vai no buraco? Tudo entrou. Vai pra lá ali. Vem fora também, jogando. Boa. Tá vai? Eu acho que entrou. É que eu tava só respawn então. Pelo menos, relaxa, Zé. Aqui. Tá buraco. Buraco. Por nós, respawn. Vou ficar aqui, vou ficar aqui. Aí o Jean tá no buraco. É, ele. Tem espaço. Tá indo. Aí então. Equipe Bravo boa. Venceu! Início da rodada! O buraco! Vai um botão, vai! Ah, você tá vendo nada aqui! Valeu. Acho que vai pra lá! Tá indo de boa! O esgotinho tá livre, galera. Cuidado aí. Showtime, tem um lá na tenda. Marcando. Boa, vai, galera. Calma, granada, granada. Calma, você vem, granada. Granada. Tá minhado. Tá minhado. Na tenda? A gente pode ir minhado. Eu acho que tá minhado. O Showtime é executivo. Show, seu bicho tá travando. Tá aqui, galera. Ah. Labirinto, labirinto. A equipe Bravo aí. Venceu! Por isso que eu matei, senão ia trancar. Tem na perna varado. Eu uso o áudio, cara. Início da rodada! Gostaria de ver. Meio de novo. Ele é tá sozinho agora. Calma aí, deixa eu fazer uma vez na direita. Ai. Tem direita também. Ó, Ninja. Tem um cara lá. Bomba na área! É miado, velho.
G. Eu lembro que o cara tinha um mano. Ó, plantei no meio das máquinas. A bomba foi plantada. Liga de gelo. Equipe Alpha venceu. Deixa comigo. Início da rodada. Puxou. Peguei um. Tô avançando com a rodela, avançando o trem já. Lança aí. Tá bem na direita aqui. Pode plantar bem. A bomba foi plantada. Deixa que eu marco o depósito. Depósito. Eu queria um parede de atirar. O cara não me pega, o cara só não me pega. Tá respawn, vamos lá. A equipe Alpha venceu. Início da rodada. Plantando aqui no galpão já. A bomba foi plantada. Ai, que legal, caralho. Caralho. Ah, não, mané. Um bico no caminho, caralho.